chama Amor do Campo. A gente trata de barra de saia, capim, como é que é? Carrapicho de barra de saia. E pega aqui. Não, para banho é a folha. É tomar banho de assento, pessoa que sofre de hemorroida. É muito bom para hemorroida. Intestino preso, bebê quando nasce. A hemorroida de gestante, então, pode, dona Su? Pode. E é mais difícil, né? É mais difícil. A barrinha que ele dá aqui, ó. Esse aqui, que é essa barrinha que sai aqui, que dá frutinho, que pega na barra da saia da gente. Ah, então por isso que fala barra de saia.